Toda a escritura é inspirada por Deus. Mas o que isso quer dizer? Vamos falar de coisa boa? Paz de Cristo, meus amigos, eu sou que alegria tê-los aqui novamente dessa vez para apresentar essa belíssima obra aqui, ó Mosaico Bíblico uma introdução. A hermenêutica e o modo de pensar dos autores bíblicos de Marcos Botelho. Olha aí o livro. Tá, tá muito bonito. Você tá vendo aí que tem um verniz localizado, mas não é no livro todo. Em algumas partes aí, tá vendo? Um pingado aí, ó. Além do título, ficou realmente uma obra muito bonita que eu já apresento para vocês no detalhe, deixa eu mostrar aqui para vocês como que tá o sumário dessa obra. Ah, a Thomas Nelson ela tá, tá com o um negócio agora de fazer um sumário diferentão. É, mas é um diferentão top, tá vendo? É que bonito que tá esse aqui? isso aqui é pessoal é estiloso, meu. O pessoal é estiloso demais. Aqui no sumário a gente vai encontrar o livro dividido em quatro partes. Na primeira parte aqui, o tema geral é o que é esse livro que chamamos de Bíblia? Na segunda parte... A mente dos autores bíblicos. Terceira parte: Metodologia das Três Leituras, uma proposta de interpretação bíblica. E aqui ele vai falar é, dos cinco pilares da interpretação bíblica. Primeira leitura: contexto histórico, depois contexto literário, depois a estrutura, depois o clímax, depois os hiperlinks e a intenção do autor nos hiperlinks. E a quarta parte. Nós temos a aplicação da palavra e o Deus que se revela. É assim que é dividido essa obra com mais de 239 páginas. Na verdade, exatamente 239 páginas, OK? Fechado. Deixa eu explicar então para vocês o que que ele comenta aqui sobre o que é essa tal de inspiração de Deus nas escrituras. Como é que isso funciona? Mas antes, eu tenho que te pedir, né, meu amigo, o quê? O básico se inscreve aí no canal, meu. Se inscreve no canal, clica na sineta. Clica aí no sino, meu. Dá aquele like que deixa o nosso coração muito feliz, contente. Nossa, deu like. Vocês acreditam, deu like. A gente fica animado para produzir cada vez mais conteúdo edificante para a sua vida. Não deixa aí de esquecer. Não? não se esqueça de deixar. Não esqueça de deixar. Não deixa de esquecer. O seu comentário aí. Põe aí seu comentário aí embaixo o aí, que você tá achando, que você achou do livro, né? o que achou do, do conteúdo, pra gente melhorar cada vez mais aquilo que a gente faz aqui. Fechou? Combinado? Obrigado pela sua audiência. Mas vamos lá, vamos lá. Aqui no, no Na página 400 e 400, oh, 400, ó. Na página 39 especificamente, o sussurrar de Deus ao ouvido humano, aqui neste capítulo aqui, ele vai falar sobre o que é essa inspiração divina. Segundo Timóteo, capítulo 3, verso 16, é onde Paulo fala, né? Toda a escritura é inspirada por Deus. E aí ele nos diz o seguinte, encontramos no texto bíblico várias comprovações da consciência que tinham os profetas de terem recebido a palavra por meio de um sopro, o Espírito Santo, quando falavam na parte de Deus. Dando um salto aqui. Em suma, todos os autores bíblicos tinham consciência de quem eram e de que estavam tendo uma visão, a qual depois era relatada da maneira com que estavam acostumados a escrever, cada qual ao seu estilo, seu repertório, sua capacidade intelectual e sua influência é, de sua época e de sua cultura, mas todos inspirados. Pelo Espírito Santo. E aí ele vem aqui e faz a seguinte pergunta. O que é inspiração? Ele traz aqui para gente. Alguns comentários sobre o que é a inspiração. Ele faz o seguinte. Com base nos testemunhos dos autores sagrados. E do que podemos deduzir de outras passagens da Bíblia. Alguns teólogos e comentaristas das escrituras. Sugeriram possíveis definições para a inspiração do Espírito Santo. No registro das sagradas palavras. A título de exemplo. Reproduzimos algumas. E aí, nós temos primeiro a de Erickson, no livro A Inspiração e Autoridade da Bíblia. Ele diz o seguinte: com o termo inspiração, referimos-nos à atividade do Espírito Santo na direção e na orientação dos autores das Escrituras, de um tal modo que o que eles escreveram era realmente a palavra de Deus ou exatamente o que Deus desejava que ficasse registrado. Depois aqui nós temos é um trecho da obra Fundamentos da Teologia Cristã, de Robin Kiley. Ele diz o seguinte: que a inspiração é o meio pelo qual a Bíblia, compilação de livros escritos por autores humanos, tornou-se também a Palavra de Deus. Cresce que o Espírito Santo inspirou os escritores de modo que os seus livros transmitem o significado que Deus pretendeu, mas sem diminuir a individualidade. Dos escritores. Aí, aqui nós temos agora um trecho do livro da Teologia Sistemática, de Lewis Sperry Schafer. Ele diz o seguinte: o uso teológico do termo inspiração é uma referência àquela influência controlada que Deus exerceu sobre os autores humanos através dos quais o Antigo e o Novo Testamento foram escritos. E a última citação que ele faz aqui. É de Henry, no livro é, Enciclopédia Histórico-Teológica da Igreja Cristã. E diz o seguinte: a inspiração é uma influência sobrenatural do Espírito Santo sobre homens divinamente escolhidos, de modo que os escritores deles tornam-se fidedignos e autorizados. É isso aí. É, por fim, o Marcos Botelho finaliza o capítulo falando o seguinte. As definições podem variar, mas o ponto com o qual todos esses estudiosos da Bíblia, entre outros, parecem concordar é que, sobre a, sob a influência do Espírito Santo, esses autores humanos, sem perder a individualidade, escreveram o que Deus queria comunicar à humanidade, humanidade. palavras simplificadas todos os seus os, os autores têm o seu estilo de falar, o seu estilo de escrever, tem o seu modo de exemplificar aquilo que está falando. Mas no final, todos eles foram inspirados pelo Espírito Santo de Deus e a mensagem que Deus queria trazer para o seu povo, independentemente do estilo de escrita de cada um deles, foi transmitida. Aquilo que a gente precisa saber, a gente tomou conhecimento. Porque essa era a vontade de Deus, é isso que quis dizer o texto quando disse que toda escritura é inspirada por Deus. Um livro maravilhoso, que se você estiver interessado, aqui embaixo tem um link para você adquirir. É, facilita, amigo. Ou aponta a sua câmera aí para o QR Code, que ele vai te direcionar para o site e facilitar tudo para você. Obrigado, meus amigos, por estar conosco mais uma vez. E até a próxima.